Muito bem pessoal, nós vamos criar então esta montagem aí hoje. Não tem jeito, as manipulações de fotos são os vídeos mais vistos do, cana do canal e os mais comentados, e os mais curtidos, os mais pedidos. Não tem como competir. Vamos lá, então eu vou criar um novo produto. <laughs> um novo produto, meu Deus! Uma nova, novo projeto. De 1500 por 1200, tá? Sempre 300 pixels por inch. Assim você vai ter uma imagem de qualidade maior para mostrar para alguém. Ou sei lá, né? então essa imagem aqui, ó. Agora, tá? Bom, o que nós vamos fazer então, gente? É. tirar. Essa plantinha aqui. Bom, tem duas maneiras de fazer isso. Você pode pegar aqui, então. Deixa eu duplicar essa camada aqui, né? Claro, sempre tem que ter uma camada. E segurança com duplicado duplicada então vou pegar aqui a ferramenta de a tempo tu Tool tá? vou clicar com o botão direito e vou rasterizar a camada é, vou fazer o seguinte vou aumentar isso aqui aí então vou clicar lá atrás e vou colando aqui ó. não se preocupe ficar perfeito porque porque nós vamos cobrir essa área aqui, tá? Então eu clico aqui no, nessa parte aqui segurando o Alt e vou colando aqui em cima, ó. Tá? Opção do Photoshop muito legal. Nós vamos aqui em Editar e vamos em Escala Sensível ao Conteúdo. O que, que essa escala sensível ao conteúdo faz? Ela aumenta a foto, estica a foto, meio que identificando algumas partes da foto, tá? Então, nesse caso aqui, ele vai identificar que esta área verde é diferente desta. Então, quando eu esticar, olha só, parece que só a área verde está sendo esticada. É bem interessante, né? E essa base fica parada. Essa é uma ferramenta que já, tem, já foi colocada há um bom tempo aí e tem gente que não usa. Tem, tem pessoas que simplesmente colam essa parte aqui em outra, né? Não precisa, gente. Essa é uma, uma coisa muito legal. Você pode utilizar. Ficou borradinho aqui, mas não tem problema não. Nós vamos colocar um outro elemento aqui agora aí por cima, tá? Só para a gente disfarçar isso mesmo. Vamos colocar então esse animalzinho aqui. Vamos virá-lo, tá? Eu segurei Alt e Shift e virei agora, tá? Vou colocá-lo aqui mais ou menos. Bom, vou fazer um recorte seco aqui da seguinte maneira: vou pegar aqui a ferramenta de laço, vou segurar aqui, ó, e vou deletar. Não deletou por quê? Porque tem que rasterizar aqui. Rasterizou. Deletou. Beleza. Agora sim, o que, que eu vou fazer? Vou pegar aqui a ferramenta de varinha mágica e selecionar a parte branca e deletar, tá? Ficou esse corte meio ruimzinho? Ficou. O que, que nós vamos fazer então? Nós vamos. Eu apertei Ctrl T agora, viu, gente? E diminuir o tamanho dela um pouco. Olha, uma dica legal é o seguinte, toda vez que ficar aqui é, com as bordas estranhas, branquinhas assim, você não pode deixar. O que, que você faz então? Segura o CTRL e clica em cima da imagem, tá? O que, que nós vamos fazer? Nós vamos fazer com que a seleção entre um pouquinho para a imagem, tá? Está selecionado aqui, não tá? Ele vai entrar um pouquinho. Entrando um pouquinho a seleção, vai ficar uma bordinha de fora e nós vamos apagar essa bordinha. Então você vai aqui em selecionar contração, modificar contração, aí vamos colocar um pixel, vamos testar. Ele entrou então, né? Se eu deletar agora, gente, ele deleta o que está dentro, né? Então eu quero deletar o contrário, quero deletar a bordinha que foi ultrapassada aqui, ó. Tá vendo essa bordinha aqui que foi ultrapassada? Essa que eu quero deletar. Então para fazer isso eu inverto a seleção. Eu posso ir em selecionar inverter ou simplesmente apertar Shift Ctrl I, que é muito mais rápido, e deletar. Olha lá, Então aquela parte que estava mais clarinha aqui foi deletada e ficou parecendo que ele está aqui mesmo, né? Tá, tá disfarçando bem, né? Então vamos ver agora o que a gente pode fazer. Bom, o que, que nós vamos fazer então? Eu vou pegar aqui, é... vou colocar o mouse aqui embaixo da layer Desse caramujo, dessa lesma, não sei o que é isso. E vou criar uma layer aqui, tá? E vou pegar aqui, gente, o brush é... com a cor preta, tá? Só que a opacidade é em 50%, ó. Aqui em cima. O que nós vamos fazer? Nós vamos pintar uma sombra aqui, ó. Essa sombra não pode ser exagerada, não. Tem que ser um pouco mais verdadeira. Vamos fazer o seguinte. É pegar aqui, diminuir um pouco. Vou colocar aqui. Tá. Olha só, o animal tá retinho aqui, nós vamos resolver isso agora. Tá, então vamos colocar aqui, ó. Beleza. Eu vou clicar aqui então na layer do da lesma. Você é lesma mesmo, gente? Desculpe se não for, coloquem nos comentários. Eu vou colocar uma máscara lá, tá? clicando aqui embaixo, ó, eu não mostrei. Basta clicar aqui, tá bom? Para criar máscara. Que que eu faço então com a cor preta? Nós vamos clicar, vamos vamos colocar aqui, ó. Vamos aumentar um pouco a opacidade. Por que nós não estamos fazendo isso? Para tirar essa parte que tá reta aqui, gente, ó. Tem uma parte reta aqui. Olha só, aí fica parecendo que ele realmente está lá, né? Mas aquele recorte reto que a gente fez não tem nada a ver, né? Beleza. Olha só, como não está muito mais real agora. Não é verdade? Bom, vou selecionar então aqui, ó, a layer da, da, da lesma e vou clicar aqui em cima e vou em equilíbrio de cores, tá? E segurando o alt, eu clico para que ele seja aplicado somente a a lesma aqui. Então nós vamos aumentar um pouco aqui o verde, tá? Nem tanto, e diminuir aqui um pouco o vermelho. menos. É, então você pode ver que se eu tirar aqui essa camada do equilíbrio de cores, a gente realmente mudou a cor, né? Então ela meio que se misturou com o cenário. Então, selecionando de novo aqui a lesma, eu vou em curvas. Nossa, eu nem vi isso que nem a lesma, eu tô falando lesma. Então, olha só, aqui em cima eu desço aqui um pouco, tá? E faço isso. Não, nem tanto, né, gente? Ok, beleza. Aí olha só o que eu vou fazer agora. É, com a máscara aqui selecionada, o que, que eu faço? Eu venho aqui, ó, e seleciono aqui a parte de cima do cara do caramujo, do, da lesma, sei lá, tá? E deleto. Eu venho aqui, pego uma pego o brush, tá? Preto. Bem, aqui na máscara da curva, está vendo? E vou aumentar aqui. O que, que eu vou fazer? Eu vou apagar a parte de cima, aqui, ó. Vou colocar aqui em 100%. Aí sim, eu clico aqui no, no curvas, agora deixa um pouco mais escuro. Aí sim é o efeito que eu queria. Eu estou indeciso aqui, gente. Acho que esse negócio ficou muito escuro mesmo. Né? Vamos deixar um pouco mais, mais claro assim. Estou é muito. Darkness. Bom, então jogando agora então o arquivo, esse arquivo aqui de grama, né, que tem que imita uma, uma foto de uma grama, né, não imita nada, é a foto de uma grama mesmo. Aí então vou apertar Ctrl T, tá? E vou usar essa opção aqui, ó, é deformar, tá? Aí eu vou colocar é, exatamente deixa eu colocar aqui em cima, fazer isso aqui de novo, ó. Okay. Aí aqui eu vou apertar deformar e nós vamos tentar ajustar aqui ao casco. Eu apertei enter e vou dar aqui uma opacidade bem mais baixa e vou de novo apertar Ctrl T, clicar com o botão direito, deformar e eu vou fazer o que? Vou colocar aqui para que ele se encaixe no casco, tá? Aí é o seguinte, nessas partes que ficaram mais difíceis, que você tem que fazer? segura o Alt e clica aqui nessa pontinha. Tem uma que são difíceis de pegar porque eu nem, nem vejo onde está. Rapaz, aí, meu amigão. Beleza, então eu clico aqui de novo e coloco a opacidade 100. Aí o que que você faz então para isso aqui ficar mais real? Você faz o seguinte, você pega e cria uma nova, duplica essa camada aqui, tá? Duplicou. Você vai pegar essa ferramenta aqui agora então, ó, ferramenta borrar, tá? E clica com o botão direito e vai em rasterizar camada. E com um tamanho menor aqui, você faz o seguinte: você vai tirando isso aqui, ó. Deixa eu aumentar esse copo pequeno demais. Ficou grande demais agora. Não, muito grande. Vou colocar aqui uns 18. Um tá, então você faz isso. Aí você aumenta a resistência e faz isso, esse exercício aqui de paciência, tá? E tem que ser Nós vamos dar um zoom aqui. Vamos dar um zoom e aqui, ó, nós vamos fazer o seguinte: você vai pegar essa ferramenta aqui, tá? Vai rasterizar essa camada. Vamos colocar aqui, então, sei lá, uns 4. E vai fazer isso, tá? E aqui a resistência tem que estar tá em mais de 65%, tá? Para compensar isso. Então você vai fazer isso. Ó várias vezes. Por toda a extensão. Para simular que o gramado está passando aqui. Então essas partezinhas, gente, eu vou cortar muito bem. Então, olha só de longe então fica bem disfarçado, né? Vamos então aplicar aqui um balanço de cores para esta grama aqui. Vou colocar aqui um equilíbrio de cores, quer dizer, vou apertar o alt entre as camadas e clicar. Então aqui os tons médios que estão aqui selecionados, eu vou deixar aqui um pouco mais vermelho, tá? e um pouco mais pro lado do amarelo aqui vou para os, os realces né os highlights e vou colocar aqui é, mais amarelo aí então gente vou também aplicar sobre esse negócio aqui uma curvas curvas aí sim né aí sim garoto aí eu vou clicar aqui Vou clicar aqui em cima da, da graminha que a gente colocou. Vou aqui usar a ferramenta subexposição, tá? Superexposição com ali selecionado. Ó, eu vou deixar essas partes mais escuras, exposição maior aqui, algumas partes bem mais escuras que a outras. Aí então nós temos essa outra imagem. Nessa casinha aqui, vou fazer o recorte dela rapidinho. Vou colocar aqui em cima. Bom, você viu que eu coloquei ela em cima e apertei Alt nesses dois aqui e cliquei, tá? Pra voltar ao normal. Tem, tem essa, esse problema aí. Vou pegar aqui a ferramenta, gente, de laço poligonal, tá? Vou fazer uma seleção rápida assim, ó. E vou até escolher um pedacinho da grama aqui também. Aí eu aperto Ctrl X, clico com o botão direito, rasterizar camada, Ctrl X, tá? E vou apagar essa aqui de cima. Aí eu colo aqui. Vou deixar um pouco menor apertando Ctrl T, tá? Muito bem. Vou dar um zoomzinho aqui e vou aplicar uma camada, tá? Clicando lá embaixo, eu aperto, aplico uma camada. Pego aqui a ferramenta, o brush, com a, com a tamanho bem menor, preto. Eu vou então fazendo isso, Ó. ó. Depois nós vamos fazer uma outra coisa aí legal também. Bom, aí nós vamos também colocar aqui. Bom, então aí, gente, o que nós vamos fazer? Primeiramente, nós vamos aplicar a esta casinha aí um equilíbrio de cores, tá? Segurando o Alt para a camada de baixo. Vamos fazer isso. Selecionando a casinha então aqui, ó, segurando Alt, segurando Ctrl e clicando aqui, tá? Vou criar mais uma camada, vou lá em, em arquivo, ou desculpa editar, preencher, vou colocar aqui preto, tá? Ctrl D então para tirar a seleção. Vou apertar agora Ctrl T e vou aqui ó, em distorcer, tá? Não deu errado aqui para o seguinte, porque está aqui aplicado, ó. Está com essa setinha para baixo. Basta eu clicar em cima com o um Alt pressionado e clicar de volta que ele fica, tá? Bom, aí, ó, eu vou pegar de novo. Então essa parte preta que é a sombra que eu vou fazer. Aperto o Ctrl T, tá? E clico com o botão direito e vou em Distorcer aqui. Aí então eu faço isso, ó. E coloco bem aqui para fazer uma sombrinha aqui, ó, ok? Bom, aí então eu vou diminuir a opacidade. Aí com essa camada selecionada eu vou lá em filtro desfoque, desfoque Gaussiano. Aí só que não pode ser muito forte, porque senão fica assim. Tá bom? E logicamente que a sombra não passa aqui, né? O a bolinha aqui de pelo, de, de grama. Então eu coloco aqui uma máscara, pego lá o brush, a ferramenta de pincel, tá? Na cor preta e apago aqui, ó. Beleza? Muito bem. Aí ah, então, gente, nós vamos escolher uma imagem aí. Nós vamos escolher então a imagem aí chamada Star Star 6, tá? Vou colocar essa imagem aqui. Aí eu vou diminuir um pouco. Vou colocar aqui, tá? E vou colocar divisão sobreposição de cores. Vou pegar o brush agora, colocar uma máscara aqui de novo, tá? E vou apagar as partes que eu não quero, principalmente as bordas e outros exagerinhos aqui. Tá? Bom, nós temos outras imagens lá dentro desse. Vou pegar esse aqui também. Essa aqui, vou fazer o seguinte, eu vou girar aqui, ó. Vou colocar aqui. Aí, olha só, como ficou legal isso aqui. Só que aí nós vamos ter que bater com a cor amarela aqui. O que é que você faz então? Aí com ele selecionado, então eu vou usar aqui, ó, é matiz saturação, tá? E vou clicando com o alt aqui. Bom, então eu vou clicar em colorir, tá? Eu vou aqui no matiz, ó, colocar mais ou menos pra cá. mais perto do amarelo vou fazer isso tá ok e vou diminuir a opacidade da camada beleza gente então o toque final aqui para não ficar um tutorial gigante já mais maior que ele já tá vai em mapa degradê vou colocar aqui esta opção aqui ó essa opção aqui e eu vou colocar é, sobrepor tá aí fica bem forte você diminui bastante aqui a opacidade beleza gente então espero que vocês tenham gostado e